E quem está se preparando para a redação do Enem pode conferir no site do exame uma cartilha completa com dicas de como fazer um bom texto. E quem sabe chegar à tão sonhada nota 1000. Em formato digital, a cartilha traz dicas de como estruturar o texto, explicações sobre a correção e os critérios usados na distribuição dos pontos. É um tripé, é um projeto de texto bem delineado, ele precisa ter várias leituras sobre muitos assuntos da atualidade e ele precisa treinar muito, porque quem não escreve não tem prática de desenvolver seu pensamento, de expressar toda a sua capacidade de leitura dentro desse texto. A professora Charlene tem duas alunas que tiraram nota máxima no Enem. Uma delas, a Natália, passou para a medicina, teve sua redação analisada e publicada no manual deste ano. No dia que saiu a redação, a minha professora me mandou, falou: Natália, sua redação está na cartilha e tudo mais. E aí eu fiquei muito feliz, contei para minha mãe e tal, falei que tinha sido apenas 7 redações selecionadas, né, e a minha tinha sido uma delas. A redação do Enem vale 1/5 da prova e é a única matéria que o aluno tem chance de tirar 1000 pontos. Por outro lado, também é a única prova que pode eliminar candidatos. Maria Helena está se dedicando muito e por isso espera ir bem na edição do Enem deste ano. Acho que eu estou preparada, pretendo tirar uns 960. 1000 talvez, mas acho bem difícil. E para quem ainda está ansioso com a prova, a aluna nota 1000 dá as dicas para se dar bem na redação. Tentar fazer o máximo de redações que conseguir, tentar pesquisar vários temas que estão assim na atualidade, né? Pesquisar livros relacionados, tentar escrever sobre todos esses temas que estão mais em pauta e tentar ter uma bagagem de acompanhamento mesmo, alguém que corrija com você, que mostre seus erros e você conseguir reescrever essas redações que você fez para corrigir os seus erros.